Orações de cada um e continue orando pela minha recuperação. Muito obrigada. Eu acho que tudo que ela falou é o que nós sentimos. Como eu mencionei hoje mais cedo, vocês foram a nossa família em oração, em clamor durante 60 dias. E a prova da nossa fé está aqui hoje. O nosso milagre. E realmente foi o nosso milagre. Muitas vezes nós ouvimos os médicos falar que passaram a noite na beira do leito esperando que ela não ia aguentar. Mas o Senhor nos sustentou. Porque a nossa fé foi maior do que tudo isso. Do que tudo isso. Obrigada a todos vocês. Todas as pessoas de todas as religiões. Deus é um só. E Ele ouviu o nosso clamor. Glória a Deus! Sei que Ele nunca vai deixar.
de fazer mais festa pra ele. Faz mais festa, mais, mais. Você pode gritar aleluia, grite. Aleluia. Levante suas mãos mais alto que você puder. Canta mais uma vez pra ele. Soberano, Deus que não sabe, ele não sabe o que é falhar. Soberano, fiel, sei que ele nunca vai deixar de me amar. Mais forte, mais forte, mais forte. Soberano. Take.